Chuva de graça, chuva de poder, meu querido, sobre nós. Chuva sobre os sedentos, meu querido. Agora é o Espírito Santo de Deus. Oh Deus, todo dia de Pentecoste, Pai, vem sobre nós nessa noite. Yeah.
unção. Ele te trouxe aqui para renovar a sua vida, para incendiar a sua vida nessa noite. Espírito Santo de Deus, que encher as lâmpadas nessa noite. Espírito Santo de Deus, quer transformar a sua vida nessa noite. Nós estamos aqui, Pai. Nós precisamos do Senhor em nossas vidas. Precisamos de Ti, ó Pai, sobre nós nessa noite. Nós estamos aqui, concedendo a Ti, Senhor. Eu vou.
Deus te abençoe. Irmãos, boa noite, a paz seja convosco. É hora de ouvir a palavra do Senhor. Amém? Eu convido você a abrir a sua Bíblia. Lá no livro de Mateus, o capítulo 26. Se você não trouxe a sua Bíblia, leia com alguém que está aqui. Glória a Deus. Mateus, capítulo 26. Hoje é noite de Santa Ceia. Glória a Deus. Hoje é noite de nós trazermos à memória a morte e a ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo. É noite de nós nos lembrarmos daquilo que Jesus fez, daquilo que Ele nos destinou, daquilo que Ele sofreu por amor a nós. Amém? Mateus capítulo 26, lá no versículo 36. Glória a Deus, aleluia. Diz assim a palavra de Deus. Então, Deus, aleluia, Jesus. Chegou Jesus com eles a um lugar chamado Getsêmani. E disse aos seus discípulos: assentai-vos aqui, enquanto eu vou ali orar. E levantando consigo Pedro e os dois filhos de Zebedeu, começou a entristecer-se e angustiar-se muito. Então lhes disse: a minha alma está cheia de tristeza até a morte. Ficai aqui e velai comigo. Indo um pouco mais para diante, prostrou-se sobre o seu rosto, orando e dizendo: meu Pai, se é possível, passa de mim este cálice. Todavia não seja como eu quero, mas tu, como tu queres. E voltando para os seus discípulos, achou-os adormecidos. E disse a Pedro: então nenhuma hora pudestes vigiar comigo? Vigiai e orai para que não entreis em tentação. Na verdade, o espírito está pronto, mas a carne é fraca. Vamos orar juntos nessa noite. Querido Deus, amado Pai, nós já te louvamos, nós já oferecemos ao Senhor, ó Pai, a nossa canção, mas neste momento, ó Deus, a qual nós fazemos menção da tua palavra, eu quero pedir ao Senhor, ó Deus, que o Senhor comece a trabalhar em cada coração, que o Senhor comece, ó Deus, a agir neste lugar de uma maneira sobrenatural, para que a palavra, ó Deus, a ser ministrada nesta noite através da minha vida possa encontrar terrenos férteis. Deus, que o nosso coração, ó Pai, esteja pronto para receber a tua palavra. Esta palavra, ó Deus, não vem de mim, mas vem do seu trono, para aqueles que estão presentes aqui neste lugar. E a tua palavra diz, ó Pai, que lâmpada para os nossos pés é a tua palavra e luz para os nossos caminhos. Que nós possamos ouvir, entender e praticar a tua palavra. Eu me coloco à sua inteira disposição mais uma vez, para que o Senhor possa crescer através da minha vida e que eu venha diminuir, ó Deus. Mas eu te peço, usa-me como um canal de bênção na vida dos seus filhos nessa noite, em nome de Jesus Cristo. Amém e amém. Assente no seu lugar. Não deixe que nada te impeça de ouvir a palavra do Senhor. Bem? Não deixe que nada te atrapalhe nessa noite, meu querido. A única voz que você vai ouvir a partir de agora é a voz do Espírito Santo de Deus. Por isso eu quero te pedir uma coisa. Vire para o seu irmão que está ao seu lado e diga para ele assim: o nome de Jesus, deixa eu ouvir a palavra de Deus. Amém? Você entendeu o recado de Deus? Então, amém. Deixa só os diáconos a serviço agora. E vamos à palavra do Senhor. Irmãos,
nós começamos a entender a palavra do Senhor, quando nós começamos a ler, a buscar entendimento na palavra do Senhor, a cada dia que você ler uma determinada palavra, ela vai te dizer algo diferente. Porque a palavra de Deus, ela se renova a cada manhã, a cada instante nas nossas vidas. Glória a Deus. E é por isso que nós estamos aqui hoje. Porque nós precisamos de ouvir a palavra de Deus. Precisamos de entender o que é que Deus quer de nós nesta noite. Então esta palavra é para a minha vida. Esta palavra é para a tua vida. Glória a Deus. E nós vamos ver. Nós vamos aprender juntos o que é que Jesus, ele teve que passar, até onde ele suportou, por amor a mim, por amor a você, por amor à igreja dele. A Bíblia diz que este amor não tem limites. A Bíblia diz que este amor não se mede, porque é um amor tal que não tem explicação. Mas se eu olhar para trás, se muitos olharem para trás, eles vão se lembrar de onde estavam. Mas também vão entender de onde é que o Senhor os tirou e aonde é que o Senhor os colocou. E é por isso que você está aqui nessa noite. Porque Deus, ele te alcançou. Porque Deus demonstrou o amor dele para com a tua vida. O Senhor te chamou, o Senhor te escolheu, o Senhor te separou para que você pudesse participar hoje da Santa Ceia do Senhor. E aqui nós vamos ver juntos a angústia que Jesus Cristo, ele começa a sentir ao ver que estava se aproximando a hora da crucificação. O Getsêmani estava esperando Jesus Cristo. A cruz, ele não podia fugir. Ele não podia fazer com que os planos dele se concretizassem. Mas ele tinha certeza que ele veio a este mundo para realizar o querer de Deus, o seu Pai. Interessante é que desde o momento em que muitos ficaram sabendo que Jesus viria a este mundo, começaram as pessoas a querer perseguir, a destruir Jesus Cristo de Nazaré. E todos começaram a andar, a caminhar e de querer saber aonde ele estava. Mas Deus, na sua infinita grandeza, guardava o filho dele. Aleluia. Guardava o filho amado. O filho que ele disse: olha, este é o meu filho em quem eu comprazo. Este é o meu filho que eu tanto amo. Este é meu filho que eu enviei ao mundo para salvar o pecador, para salvar uma humanidade, para libertar os cativos, para destruir as algemas de Satanás, para fazer deles um povo santo, um povo eleito, um povo escolhido por Deus. Mas nós vamos ver aqui que Jesus Cristo, ele era homem, ele era carne, e ele também começa a sentir. E a Bíblia diz que em um determinado momento ele estava ali no monte e ele começa a dizer para os seus discípulos assim: olha, tenho uma necessidade no meu coração de orar. Tenho uma necessidade de eu me prostrar diante de meu Pai. Porque a hora é chegada. Eu estou sentindo na minha carne, no meu espírito, o desejo de orar ao meu Pai, de falar com meu Pai, de buscar o meu Pai, de adorar o meu Pai. Aleluia. E por várias vezes Jesus falou em meio à multidão, mas naquele momento ele queria ficar a sós com Deus. A Bíblia diz que ele chama três e vira para os outros e fala assim: olha, eu vou ali orar. Eu vou ali adiante orar. Fiquem aqui. Mas Jesus fala assim para ele: mas eu quero que vocês orem. Eu preciso que vocês orem. Porque vai começar a minha trajetória, a trajetória final da minha vida, até que eu chegue até o caminho do golpe, daqui a pouco eu chegue àquela cruz. E Jesus vai adiante. Ele dobra o seu joelho e ele começa a orar a Deus. Ele começa a buscar ao Senhor Jesus Cristo. A sós. Ele começa ali a clamar.
clamar a Deus, a chamar a Deus. E ele sabia que o Pai estava ouvindo. Mas ele também tinha uma certeza no seu coração: olha, tudo que o profeta disse vai ter que se cumprir. E ele volta mais uma vez aos seus discípulos e começa a falar com os discípulos: por que que vocês estão dormindo? Eu não disse para vocês orarem? Aleluia. E muitas das vezes é isso que acontece conosco, meu querido. Deus está nos chamando para orar. Deus está nos chamando para congregar. Deus está nos chamando para fazer a obra. E nós estamos dormindo. Jesus, ele conta com você, meu querido. Ele precisa de você. Mas muitas das vezes o Senhor fala: faça a minha obra. Ore. Orai para que não entreis em tentação. Meu Deus. Orai para que o inimigo não coloque as mãos sobre vocês. Orai para que o mundo não estrague. Orai para que vocês não vão para o mundo. E quando Jesus olha para os seus, tem muita gente dormindo, mas uma morte espiritual. E muitas pessoas estão se desviando, estão se afastando dos caminhos do Senhor. Muitas pessoas estão se acomodando, se acostumando com essa frieza. Porque o crente, quando ele é chamado por Deus, ele tem que se colocar como um guerreiro para o Senhor. Ele tem que engrossar as fileiras de uma igreja. Ele tem que engrossar as fileiras de um culto de oração, de um culto de mulheres, de homens, de crianças, de jovens. Porque a Bíblia diz que os dias são maus, meu irmão. E se eu não perseverar nos caminhos do Senhor, se eu não buscar, se eu não dobrar o meu joelho, Jesus está nos ensinando: fale a sós com meu Pai. Glória a Deus. Aleluia. Quando tiver difícil, fale a sós com meu Deus. Glória a Deus. Fale a sós com meu Pai. Aleluia. Mas clame, ore, chore na presença de Deus. Glória a Deus. Aleluia. Porque Ele ouve o seu clamor. Amém. Ele ouve a sua oração. Glória. Mas Ele também quer ouvir a sua adoração. Aleluia. Você não está na casa de Deus apenas para pedir. Você está na casa de Deus para glorificar a Deus pelos seus feitos, pelas suas maravilhas, pela sua salvação, pelo que o Senhor fez na sua vida. Porque o Senhor te resgatou das trevas, meu querido, e te trouxe para a luz. E tem gente que ainda dorme uma morte espiritual. Aleluia. Tem gente que não se levanta para adorar a Deus. Aleluia. Tem gente que não tira um tempo, um segundo, instantes, para dizer: Pai, obrigado pela minha salvação. Obrigado porque eu estava nas drogas e não estou mais. Obrigado porque eu passava necessidade, mas com o Senhor eu não passo mais necessidades. Obrigado, Pai, porque eu tenho uma igreja para